What is happening, beautiful people? Como você estás? We are back with another reaction video. And today we're listening to who I'm assuming about 80% or 90% of the viewers on this channel or those who message me on Instagram have told me is the greatest rapper. Okay, we are listening to Jonga and the song is Junho de 94, June 94. I'm also a June baby. I assume he was also born in June, right? Or he was born in June. That's why it's called Junho de 94, like his birthday or something like that. I'm assuming, okay? So yeah, we're about to listen to Jonga, Junho de 94. If you're new to this channel, all we do is listen to great artists. So hit that subscribe button. If you're already subscribed, muito obrigado. Without further ado, vamos. Tentando dar meu melhor na minha pior fase. Sabe como é, menor? Feridas seguram com tempo, não com gás. E quando ganhei meu dinheiro, eu perdi a base. Logo eu que fiz grito pros excluídos. Tiração pros instruídos. Chega aqui de onde eu vim. É desafiar a lei da gravidade. Pobre morre preso nessa cidade, ó. Saudade quando era chinelo no pé. E quase nada pra te provar, camará. Minha avó falou que Deus é pai, não é padrasto. Então ele me pôs de castigo pra pensar. Fazendo família sorrir de norte a sul. Eu fiz minha família chorar e ficar sem norte. E nessa vida pouca coisa faz sentido. Só que ainda eu não tô pronto para a morte. Hoje eu acordei meio Renato Russo querendo recuperar o tempo. Yo, that line, I don't know, I'm sorry, I'm just thinking about that line that he said where my grandfather told me God is a father, not a stepfather. I don't know, that line just hit me. Like, I was like, okay. O mundo tá tão complicado pra esses pais e filhos. O seu herói não consegue voar. Virei a porra do vilão que vocês criaram. Cedo demais, mirei as estrelas. E foi na porra da minha testa que eles miraram. Porque o menino queria ser Deus. Queria ser Deus. Porque o menino queria ser Deus. Queria ser Deus. Porque o menino queria ser Deus. O menino queria ser Deus. Antigamente enfrentar medo era fugir de bala. Hoje em dia enfrentar medo é andar de avião. Antigamente eu só queria derrubar o sistema. Hoje o sistema me paga pra cantar, irmão. Eu sou daqueles que dá um papo reto. Damn, in the past I asked to bring down the system. Now the system pays me to sing. That's crazy. That's crazy how the tables turn, hey? Vive torto, assim é fácil, né? Igual um médico fumante. Ou tipo querer descansar e continuar de pé. Outro dia abri a porta e vi o Trump bem em cima da Hillary Clinton. Traguei o Carlton e vi que não é à toa que a capital do mundo é Washington. Não Compton. Eu só queria meu brinquedo de furar moletom. Pra acabar com esses bucha tudo e morrer ídolo tipo Ayrton. Não morrer cedo tipo Ayrton. Eu tô um livro de Tim Maia escrito por Nelson Mota. Tragédia. Fiz da minha vida um omelete de prazer com Hamelete. Tragédia. Porque o menino queria ser Deus. Porque o menino queria ser Deus. Porque o menino queria ser Deus. O menino queria ser Deus. Tirei várias pessoas da depressão, mas não consigo dar um sorriso. Seu reflexo é mais cruel que a imagem de Punchlines, punchlines. Those are punchlines. Disso aí morreu Narciso, perdido por camarim de algum olhar lascivo. Pra levar ela pro quarto eu fui conciso. E agora ninguém vai chorar meu choro. Mas até que eu não conheço, quer sorrir o meu sorriso. Tive que ouvir que eu tava errado por falar pra vocês. Que seu povo me lembra rico. Carregam tradições escravocratas. E não aguento ver um preto líder. Eu devolvi a autoestima pra minha gente. Isso quer ser hip hop. Foda-se os gringos que você conhece. Diferencie trabalho de hobby. Os irmãos me ofereceram arma, ofereci um fone. Cada um faz suas escolhas, pra não passar fome. Pro destino oferecer a alma, foram sujeito homem. E quando eu penso em julgar, o silêncio me consome. É, pelo neném e o Dieguinho, Pedro, eu volto pra te buscar. Esses filha da puta nunca mais vai te atirar. Nunca mais vai te atirar. Eu percebi que tava tudo errado, quando esqueci que meu primeiro só chama corpo fechado. E que se eu pular daqui, eu deixo vários pai e mãe desamparados. Eu vou descer dessa marquise. Depois de tudo que eu andei seria retrocesso. Não sou o primeiro que falou verdades, mas um dos únicos que fez sucesso. Porque o menino queria ser Deus. Okay, that was a very powerful verse. That was a really powerful verse. Porque o menino queria ser Deus. Queria ser Deus. O menino queria ser Deus. Queria ser Deus. Yo, did he kill himself? E quem falou que o disco antigo é fraco vai tomar hey, no cu. Acredito que seja inveja, vai tomar no cu. Reclamam da minha boca suja, desculpa aí. É, e vai tomar no cu de novo. E me mandaram parar de gritar. É que minha voz fez a terra tremer, fez as minas gemer. Fé, eu fiz geral levantar a mão igual cantor de axé. Fé, linhas de soco acertadas que nem pó, dizendo verdades que nem ré.
somos pitbull no beat. Pitbull no beat, eles o cão covarde. E não tem tom pra Bonnie e Clyde, que é Romeu e Julieta. Ainda que a vida seja um drama de Shakespeare. O ferro na minha cuca, o peso na minha nuca. E o pássaro diabo preso na arapuca. Viver machuca, talvez por isso que minha língua é uma bazuca. Viver machuca, e meu cigarro já tá na bituca. Viver machuca, talvez por isso que a minha língua é uma bazuca. São lágrimas de vítimas do estigma. Estagnados pra um filha da puta viajar pra Bahamas ou Bahamas. Seu tapete é feito de sangue da mulher no mangue. Hoje um membro de gangue. You should take a dump. Just standing there. Not gonna lie, that was probably one of the craziest endings I've seen to a song. The beat switch up was crazy though. But besides that, everything that he was speaking about in the song was so powerful, man. He was like just educating and just speaking about the black plight and like you know, there was a lot of really crazy punchlines in there, you know what I'm saying? There was a line where he says he woke up, he saw Trump with Hillary Clinton, and he said it made him realize and understand why the capital of US is Washington instead of Compton or whatever it may be. But though his cadence were really, really, really like efficient, and he was just killing it. Like, it was very surprising to see him start with the rope around his neck. I guess it's basically a way of saying, yo, I came into this world already with a rope around my neck. Maybe it was a deeper metaphor. Him having the rope around his neck for the entirety of the video was a deeper metaphor to say that because of who he is, or because of his color, the color of his skin, he's forever has a rope around his neck. Like, yeah, that was, yeah, I don't know. And then at the end, I was I didn't understand it, but the scene, the purpose of the scene, like him standing there in front of the lady as she was taking a dump, and what was like the meaning behind it. Maybe it was just like creative freedom and them having fun, but also the beat switch up and the second part of the song. I liked his flow in that, and I liked how the beat switched up, man. Jonga is absolutely awesome. I know a lot of you guys rate Jonga as the greatest, or one the greatest right now, and a lot of you guys say he is number one. If I was to ask you guys right now your top five, I'm pretty sure 90% or 80% would have Jonga number one, or would at least have him in the top three. Either way, man, that was Jonga Junho Day 94. I hope you guys liked it. If you did like it, leave a thumbs up. Let me know in the comment section what you guys thought. I thought it was fire. Yeah, man, it's been a good video. Thank you guys for watching. Until the next one, stay safe, stay blessed. Muito obrigado. Paz.